Olá, eu sou a doutora Sofia de Paula, especialista em ortodontia e agora também estou oferecendo tratamento em bruxismo e apneia do sono. E eu quero te explicar detalhadamente o que são essas doenças e as suas complexidades. Então, eu vou iniciar uma série de vídeos para te explicar como acontece essas duas doenças. Se você já foi diagnosticado com bruxismo ou por acaso já acordou engasgado durante a noite, ou ainda conhece alguém que ronca muito, me segue aqui que essa série de vídeos é para você.